keys to my heart like Pluto. Still distance myself like Pluto. Hard facts, but it's true though. Been looking for that loophole, so I don't have to hold on to you no more. Now it's not that I don't wanna, it's more that I can't. I've been trying for these words to come out, but they aren't. I've been living in a hole. I know you're trying to feel it, but I'm just trying to finish these songs and write these lyrics. I'm trying to be the illest, I'm trying to be the greatest. Don't wait, now my music on the rise, call it don't wait. And this journey ain't always been so smooth. I was sat for years, making no moves. Going back with the fact that my name's on the plan. What? Oh, let me touch it up. What the fuck? Essa é coisa. Yeah, tipo, o gajo apareceu atrás de mim, what the fuck. Tá bem. O gajo aqui. Pimba. Tá, acho que sim, mano. E tá a tiver. Okay. 562 de QDA, mano. Eles estão em time. Lol, mano, a descrição do gajo é: I just have a good gaming chair. Tá bem, mano, se tu dizes. Achas, mano? What the fuck? Isto é giro, mano. Adoro. Giro, André, isto é muito fixe. É inútil, tipo um gajo se mexer, mano. E os outros também estão, não é só ele, tipo. Estão todos. Uau. Yeah. Uau. Imba, embora. Nico. É fixe, mano. Olha, pimba, agora. Pimba. E ainda conseguiu morrer? O gajo é bom, mano. Não. Ah, yeah, foi o que spawnou aqui embaixo. Bom. Deus, estou bem aqui, mano. Olha, o gajo vai por aqui e vai mandar uma snipada, quer ver? É, mano, olha o gajo. Pumba. Ainda matei um! Isto é muito giro. Pimba? Estão todos, mano, Jesus. É que os gajos nem escondem, mano, é isso que eu acho, tipo, uau. É isso, mano, tem que ter. Eu estou de shotgun, mano. Olha o gajo, deu tal... Ah, ele depois... Uau. Puxou super e deu... Ele vai dar teleporte para mim, que é o gajo aparecer aqui do nada. Olha o gajo, olha o gajo. Isso vai muito mal, foda-se. Olha, um que vazou. Foi banido. Olha, nem que sei, tá, isto é mesmo cara podre, mano. Foda-se. Mas os outros também estão, por isso. É bom. É só para.
Ele vai ficar no spawn, ele está à espera do outro. A cena é que estes gajos, eles estão com tudo, eles estão com a aleia, que os gajos estão... Ih, pois estão. Afinal estão aqui. Afinal estão aqui. Afinal... Olha, é verdade, vou gravar isto também, mano. Isto é giro. Ou não? Ei, mas... Yeah. Mesmo assim, consegui morrer. Eles são péssimos. E acho que estão é de... Pimba! Mano, os gajos são muito bons, mano. Aquilo é... É... Não sei, mano. Os gajos são muito bons. Pimba! Sente, sente-se no snipado, quer ver? Não, vê aprende. Como é que se é snipado em 2 segundos? Olha lá, o gajo sabe que afinal tem que fugir. Olha o gajo. Ih! Isto! Para a parede, mano, dá para fire. Olha o gajo. E bem, mano, anda a espada. Uma espada muito boa esta. E lá! Olha o outro! Eles são péssimos, mano. Pimba!